Os assuntos chegaram até para mim, eu vou só dar uma costuradinha entre eles para depois entrar na minha pauta mesmo. A gente estava falando de catolicismo e protestantismo, né? Então, para quem não me conhece, eu sou de um canal de YouTube que chama Tolkien Talk. E o Tolkien Talk tem a base em duas pessoas, em mim e no Sérgio. E o Sérgio é católico e eu sou protestante. Então, eu acho que a construção das amizades, dessa questão do catolicismo, do protestantismo, ele tá entremeado até hoje. A história continua no mesmo ciclo, né? Over and over again, né? The road goes ever on. A estrada nunca termina. É bem isso. Então é engraçado como a gente consegue fazer a aplicação das obras na nossa vida. E esse é o poder do mito. É quando você traz aquele valor, quando você traz aquela beleza para sua vida. Você lê partes do livro e você fala: nossa, mas isso é tão eu. Esses caras viviam as mesmas coisas, os mesmos dilemas. Isso é lindo. Quando falou desse senhor que tem 95 anos, que assistiu aula com os dois, né? Você pega assim, 95 anos, a minha avó tem 93. Ela viu na época que não existia nada e hoje tem WhatsApp, né? Só que o engraçado é que as belezas do mundo continuam da mesma forma. Então eu gosto de fazer esses paralelos porque eu falo com paixão. Sempre que eu falo de Tolkien, eu falo com muito, muito amor nisso. Eu faço as coisas com amor, eu sou um cara passional. E quando vocês forem ler isso, as obras, as biografias, eu considero O Tom da Amizade um livro biográfico, né, uma biografia de uma amizade, que vocês tragam para a vida de vocês. Sintam isso. Uma coisa que me deixa muito feliz nessas novas publicações é o apreço com a parte física dos livros que a HarperCollins tem. Porque quem é cristão sabe que o corpo é o templo do espírito. E eu entendo que o livro é o templo das palavras. Então, o recheio disso aqui é sensacional. Merece uma casca. Merece isso. Merece o toque. O livro é um produto aonde a gente usa tudo no celular, ele é o único produto que anda na contramão. Quanto mais velho, mais chique, mais bonito. Então, eu gosto de fazer esses adendos para que a gente trabalhe com o livro, com o conteúdo que tem dentro dele, disso, com poesia. Poesia não é só verso, poesia é viver de forma poética, né? Algumas passagens do Dom da Amizade, eles têm isso. Eu gosto muito porque a Cris sempre chama isso de vinhetas, né? Eu nem conhecia esse termo. Ele começa contando como seria se você tivesse num drone vendo a situação. Lewis desceu do ônibus, fez isso, fez aquilo outro, encontra Tolkien abarrotado, segurando um cachimbo. É muito envolvente. E eu gosto disso. Um dos capítulos que fala sobre essa questão do poder do mito chama Mitopeia. Mitopeia é exatamente a criação de mitos, a criação de um mundo completamente novo no qual você pode imergir, você pode viver naquilo. E isso tem muito a ver com os contos de fada. Tolkien falava que você tem que ter um encantamento, você tem que ser seduzido para entrar nele. Então eu convido vocês a sempre que abrir um livro, ser seduzido por ele. Agora eu vou começar. Valendo! Bom, uma coisa engraçada desses livros biográficos é que você descobre que as pessoas eram pessoas como eu, como você, né? Que tinham apelidos, que tinham várias coisas, e os apelidos deles eram o Lewis, Clive Stephenson, Lewis era chamado de Jack. Aí você fala: nossa, mas de onde saiu isso, né? É porque quando ele era pequeno ele simplesmente queria ser chamado de Jaxie. E aí ele simplesmente forçava todo mundo a chamá-lo de Jack e acabou ficando. Então, e ele chamava o Tolkien de Tollers, que quer dizer aquele que em inglês é um sineiro, aquele que fabrica sinos, aqueles de tocar na igreja mesmo, né? E também pode ter uma leitura de cobrador, tipo um cobrador de impostos, um cobrador do busão, esse tipo de coisa assim. Uma coisa que me chamava muita atenção na amizade deles é quão diferente eles eram em certos pontos pessoais. E eu digo que eu me sinto muito mais homem com o Lewis.
e muito mais amante artista como Tolkien. Eu gosto do homem que Lewis era. Eu gosto muito de Tolkien também. Mas eu me projeto, me vejo mais na forma como o Lewis via o mundo. E o Lewis via o mundo de uma forma muito... Fulano é assim e que assim seja. Eu vou tentar mudá-lo, não vou ficar implicando muito. Eu gosto disso. E isso reflete na obra dele também. Você pode ver que as obras do Lewis, segundo algumas críticas do Tolkien, eram desleixadas em determinados pontos. Ah, o Lewis escrevia nomes sem uma certa raiz filológica, ele não tinha aquela preocupação em alguns pontos e tal, mas eu entendo que o Lewis, como homem, e isso você vê no Dom da Amizade, ele trabalhava com tantas áreas que eu acho que ele tinha um anseio por eu quero escrever, eu quero contar. Não tinha blog na época, galera. Então ele falava, eu tenho que escrever livros, eu tenho que exteriorizar isso. Enquanto o meu cronômetro, quando a gente nasce, o cronômetro começa e ele para um dia. Enquanto o meu cronômetro corre, eu quero produzir, deixar um legado. E realmente ele deixou, a gente está aqui conversando dele. Então, desse ponto de vista mais humano, mais livre, o Lewis sempre incutiu no Tolkien uma coragem, sempre empurrou ele para fazer as coisas. Isso eu gosto muito. Tanto que quando o Tolkien foi lançar o primeiro livro dele, era um Hobbit. O Hobbit era um livro infantil, sendo lançado por um professor de Oxford, entre aspas, um ambiente sisudo. E o Lewis fez duas resenhas sensacionais em meios de comunicação da época, rasgando a seda. Né? Então o Lewis ele fazia isso simplesmente porque ele queria o bem do amigo, porque ele acreditava no potencial do amigo. Isso é muito legal. Ele fez duas frases muito emblemáticas nessa resenha. Ele falou que previsões são perigosas, mas o Hobbit pode muito bem se tornar um clássico. E de fato ele acertou. Né? Tem 80 anos que a gente está falando desse livro, né? Outro livro que foi publicado por um empurrãozinho do Lewis no Tolkien foi sobre contos de fadas, né? No original, On Fairy Stories. A tradução desse livro é do Ronald Kirmese. É uma tradução incrível, linda. O livro é fininho e você fala, vou ler numa tarde. Você pode trocar por um ano. Porque ele conceitua tudo que é sobre contos de fada, né? E tem a ver com um dos capítulos do Dom da Amizade, que é o Mitopeia, que vai trazer aqueles valores e tudo mais. E é um dos poucos artigos que o Tolkien escreveu e fala muito sobre os valores e o poder que um mito tem, né? No desenvolvimento do Silmarillion também, o Lewis sempre queria escutar. O Lewis era um ávido ouvinte. Então ele falava, mas me conta mais. Como que é isso? Como que é aquilo? E aí isso ajudou muito o Tolkien aí, falando, não, tem alguém interessado, não é só eu vou continuando, né? Inclusive, uma das grandes histórias dentro do Silmarillion, que é Beren and Lúthien, que vai sair com tradução do Ronald Kirmese esse ano ainda. Numa das versões protótipos do livro, o Tolkien leu achando que o Lewis ia falar que estava bacana. Aí o Lewis escreveu tipo um calhamaço para ele, com um monte de sugestões. Ele falou, quer saber? Eu vou jogar fora isso aqui, vou começar do zero de novo. E ele escreveu uma carta pro filho dele, falando que estava bravo pra caramba, porque ele realmente ia ter, que agora estava na cabeça dele, ele ia ter que fazer isso. O Tolkien escrevia em sistema de ondas. Então, uma vez que ele não estava satisfeito com alguma coisa, ou ele mudou um trechinho, ele não mudava esse trechinho e continuava, não. Ele mudava aquele trechinho, parava e voltava tudo de novo amarrando. Amarrando um a um. Essa é uma diferença deles também. Não só a religião, mas o Lewis queria produzir. Rápido, um atrás do outro. Narnia saía um por ano. Era uma delícia ser fã do Lewis. Uma delícia. Não é tipo o Martin do Game of Thrones, que você fica tipo... E assim, os fãs do Martin estão rezando pra ele morrer, né? Porque se ele morrer, ferrou, né? Vocês vão estar no mesmo barco que a gente tá. A HBO vai terminar. No nosso caso do Lewis, no Tolkien, a gente ainda consegue pegar uns pedacinhos dos livros aqui e vai terminando ele conforme dá. Mas o Lewis ele era muito produtivo e o Tolkien dedicou uma vida inteira, 60 anos, a uma única obra. Né? O Senhor dos Anéis é o capítulo final de uma grande obra. Né?
A gente só está vendo o ato final. E desse ponto de vista, isso também incutiu no filho dele, porque o filho também dedicou a vida inteira a publicar as obras que não foram terminadas pelo pai. Né? Então, é entendível que o Tolkien tenha essa percepção do Lewis, né? Que o Lewis fazia as coisas de qualquer jeito. Não é. Só eram abordagens diferentes. Eu costumo falar que são frutas. Parece maçã diferente de laranja. Né? E O Senhor dos Anéis, a grande obra, com maior acabamento e requinte do Tolkien, definitivamente teve cada vírgula ouvida e comentada pelo Lewis, né? E se não fosse pelo Lewis, provavelmente tanto o Silmarillion quanto o Senhor dos Anéis teriam ficado só nos rascunhos, no passatempo. E aí a gente vai pro Tolkien, né? O Tolkien é amigo que se adora, mas ele é meio cri-cri, assim, né? Não só com o Lewis, com todo mundo, né? E consigo mesmo. É uma frase que a Cris usa é que o Tolkien era crítico dele mesmo, né? Então, assim, ele usava a mesma regra para todo mundo, pelo menos, né? Muito perfeccionista, e isso foi uma das grandes problemáticas dele não conseguir terminar a obra dele, né? Um outro livro que vai sair em agosto é a biografia oficial do Tolkien, e assim, não importa se você já leu outra biografia do Tolkien, esqueça. Não há comparação, tá? Esse é um livro que foi feito com a família. É um homem, o Humber Finn Carpenter conheceu o Tolkien. Ele vasculhou os papéis do Tolkien 5 horas por dia durante 8 meses. Então, assim, é a biografia. Vai sair nesse mesmo esquema, capa de tecido, mesmo tamanho, vai ficar um chuchu na estante. Você vai poder ficar olhando assim e vai falar: finalmente, estou dando a mesma altura, né? Meu toque não vai apitar. Eu tenho toque, eu fico olhando e falo: eu acho que aquele é um pouco maior que o outro. Agora vai acabar isso. O logo está um pouquinho mais alto, né? Podiam ter mexido aqui, né? E os do Lewis e os do Tolkien têm a mesma altura, tudo mais, né? A mesma qualidade. Isso é muito legal. Uma questão na biografia é que uma das partes da biografia, o biógrafo fala a seguinte frase: eu acho que Tolkien nunca terminaria a mitologia dele, porque ele precisava dos elfos para ser feliz. Se ele terminasse, ia ficar um vazio, que é mais ou menos o que a Rowling do Harry Potter deve sentir, né? Que, aliás, eu gosto muito da Rowling, tanto no Harry Potter quanto nas outras obras. Acho que gostar de um autor não diminui o outro. Então, na biografia que vai sair, a gente encontra esses aspectos. Temos o Dom da Amizade e os livros do Lewis, do Tolkien e do Dom da Amizade, eles têm intersecções não só físicas, eles não vão ficar bonitos só na estante, mas os assuntos, eles se conectam numa teia tão intrincada que, se você não tomar cuidado, você não vai ler mais nada. Tipo eu. E só fico rodando. Uma vez perguntaram: ô César, você leu tal coisa que tem influência? Não, cara, não consigo ler mais nada. Não consigo ler, não dá tempo. Bom, então vamos seguir, né? Não termina isso aqui. Outra coisa que o Tolkien incentivou muito no. O Lewis incentivou muito no Tolkien foi que ele aceitasse um cargo em Cambridge, porque ele entendia que Oxford não dava todo o valor, né? Não extraía todo o potencial que o Lewis tem, né? E desse ponto de vista, eu acho que o Tolkien realmente estava certo mesmo. Acho que você tem que extrair até a última gota do limão, senão é desperdício, né? Uma mente tão viva, tão rica, tem que ter o seu devido lugar, né? Falando nisso, vai sair mais 2 livros do Lewis em setembro, então todos nesse mesmo esqueminha, lindos. E aí, depois dessa história linda, a gente tem que começa uma rachadura na cerâmica, né? Entrou um terceiro amigo na história, um dos Inklings, o Charles Williams, e o Lewis, ele via a amizade, que tem os quatro amores e tem o Dom da Amizade, ele via como algo que um amigo em específico só pode despertar determinado ponto no outro, porque eles têm aquele tipo de relação.
que o outro não despertaria. Não é aquela história de frutas diferentes, não é ser melhor ou pior, mas sim saber onde apertar o botão correto. E a gente encontra isso no Dom da Amizade, em algumas obras do Lewis. A questão é que o Lewis, sendo um solteirão convicto, um cara extrovertido e tendo essa visão de mundo, ele tinha muitos amigos, né? Ele era meio fogueteiro, né? E o Lewis não, era um cara mais... O Tolkien era mais introspectivo, um homem casado, 4 filhos, mais tranquilo, né? Vivia naquele mundo dele. O Tolkien é um homem que viveu em 2 mundos a vida inteira, né? Então, isso quando entrou uma terceira pessoa, teve uma ruptura, nenhuma briga, mas aquilo ali foi perdendo um pouco da cor até ficar sépia, preto e branco. E esse tipo de coisa gerou um hiato na amizade deles de quase 10 anos. Nesse meio do caminho, o Lewis acabou casando e não convidou o Tolkien, porque o Tolkien tinha uma ideia X sobre o divórcio, e a mulher que ele estava casando era uma escritora norte-americana, divorciada. É o inverso, né? Você tem uma sociedade britânica, conservadora, e aí ele vai casar com uma mulher americana, divorciada, escritora, ou seja, autônoma, dona do próprio nariz, né? Se hoje as mulheres que pensam e brigam e levantam o nariz já dão medo em quase todos os homens, né? O que não deveria dar orgulho de você ter uma mulher dessas, imagina na época. Então, e aí isso, o Lewis acabou não chamando para o casamento e acabou ficando aquele sentimento de coisa inacabada. E no final da vida, o Lewis escreveu uma carta muito bonita para o Tolkien, antes do último Natal dele, falando que toda a minha filosofia da história depende de uma frase sua. Realizaram-se feitos que não foram totalmente em vão. E essa frase é utilizada na Sociedade do Anel. Então é bonita, né? Porque as últimas palavras, entre aspas, de Lewis para Tolkien foram justamente de uma obra que ele ajudou a criar, né, a masterpiece, a grande obra do Tolkien. E nos dias seguintes, você vê nos livros a carta de J.R.R. Tolkien, que vai sair, né, Samuel? Muita gente pergunta. Então, ó, nos últimos 30 minutos que vocês vão encher de perguntas, não precisa perguntar, o Cartas vai sair. Tá? Espero que saia bonitinho, na mesma cultura com a bonitinho assim, com a capa de tecido, né? E a bio vai sair verde, se é vermelho, pode ser tipo azul, assim, vai ficar legal. Assim, só sugestão. Não. A Evelyn, a esposa do Ronald, está acostumada já com o bando de maluca que somos nós, né? Este vídeo acaba de forma inesperada porque nós não temos a captação do evento na íntegra, mas questões como o lançamento da biografia e também da queda de Gondolin eram tratados no futuro e agora já são uma realidade. O lançamento da queda de Gondolin aconteceu nessa mesma sala na Saraiva, porém agora a HarperCollins Brasil está providenciando uma sala maior para que em novembro possamos fazer o lançamento da tão aguardada tradução de Beren e Lúthien por Ronald Kirmese. Deixamos aqui o convite para que todos compareçam nas cidades que vão participar do lançamento simultâneo, né? Ou seja, não simultâneo com o exterior, mas simultâneo no Brasil, de diversas cidades, e que nós possamos aí fazer mais uma cobertura para vocês. Espero que tenham gostado desse TT. Deixo aqui um grande abraço. Namárie.